Se você está estudando probabilidade para o concurso da ESA e não consegue aprender, então esse vídeo é para você. Sejam bem-vindos a mais uma estreia aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, sou o professor Marcão e junto com o professor Renato Oliveira, através do método MPP, ajudamos nossos alunos a perder o medo da matemática de uma forma rápida e simples. E nesse vídeo de hoje está aqui, ó. Não erre mais questões de probabilidade na prova da ESA. Energia lá em cima, ó. Repete aí na sua casa. Para cima deles e não deixe o inimigo agir, ó. Vou chegar pertinho, pertinho. Juntos conseguiremos essa vaga, eu tenho certeza disso. Pessoal, antes de começarmos a trocar uma ideia, inscreva-se em nosso canal e ative as notificações, o famoso sininho. Por quê, tio Marcos? Sempre que rolar uma publicação, vai chegar o vídeo para você. Simples assim. Clicou no sininho, tudo lindo. Sempre que rolar uma publicação, vai chegar o vídeo para você. Anotado? Marcão, pô, cara, eu tô aqui a primeira vez. Pô, não entendo nada de YouTube. É muito simples, pessoal. É só você olhar, ó, em algum lugar aqui embaixo vai ter um botão vermelho, inscreva-se. Tá ali, clicou, tudo lindo, né? E claro, não esqueça de ativar o sininho, né? É dois cliques, né? Deu um, automaticamente já vai aparecer o outro, né? Que é o sininho, o botão do sininho. Aí você dá um clique ali. Aí, irmão, o céu é o limite. Né, você vai receber aí os vídeos. Legal? E pessoal, vamos ao nosso combustível, né? Vamos a mais um depoimento. E esse depoimento, cara, eu achei fodástico, né? Depoimento lindo do Claudemir. Cara, fiquei até arrepiado. Olha que depoimento bacana, pessoal. Passando para agradecer. Ó, o método MPP foi de grande ajuda para. Para tudo, aí para mesmo, para tudo. Olha aqui, ó. O método MPP foi de grande ajuda para gabaritar a prova de oficial de produção da Liquigás. Ó, ficou em 11º colocado. E consegui a décima colocação no concurso do AE do Rio de Janeiro. Com tanta matéria de matemática no edital, só vocês para ajudar a não deixar o inimigo agir. Tá aí, ó. Claudemir Maciel. Claudemir, muito obrigado pelo seu depoimento. Tudo lindo, né? Olha aí. Passou na Liquigás e passou no concurso do AE. Eu acredito que seja agente educador. Tá, um concurso bem recente que teve aqui no Rio de Janeiro, provinha de matemática carniceira e o cara arrebentou. Então, pessoal, tá aí o resultado, a prova real de que o método MPP, ele muda a história da vida das pessoas, faz a pessoa realmente perder o medo, né, da matemática. E cara, e esse resultado pra gente não tem preço. Esse é o nosso objetivo. Antes de ganhar o dinheiro, esse é o nosso objetivo, resumindo a história: impactar a vida das pessoas de forma positiva. Ver as pessoas, ó, ver a vida das pessoas, ó, decolar. Pô, se você faz o mal, né? O mal, eu sempre falo isso: o mal ele volta, o bem ele propaga. O bem ele propaga. Então, a nossa finalidade aqui é essa: a primeira coisa é transformar e fazer o bem para as pessoas. Legal? E eu tenho certeza que muito em breve, da ESA mesmo, ó. O próximo depoimento vai ser o seu. Legal? Agora, pessoal, vamos dar início à nossa aula, tá? Tá aqui as nossas redes sociais. Troca o like e sigo de volta. Daqui a minha. E, cara, tá aí a primeira questãozinha do nosso aulão de probabilidade, ó. Caneta e papel na mão. E pessoal, já ia até esquecendo, hoje, né? Fiquem ligados aí até o final, porque temos uma surpresa muito bacana. No final desse aulão, vamos trocar uma ideia sobre o nosso aulão da premonição, a nossa pré-venda exclusiva. É isso aí. Você pediu, nós atendemos, tá?
O que é o aulão da premonição, pessoal? É um curso de revisão para a provinha da ESA. Cara, esse curso pode salvar a sua vida. Pode mudar tudo, somente com esse curso de revisão. Tá? Você que está perdido aí, você que está preocupado, cara, esse curso é a chave aí para o seu sucesso. Então, no final dessa aula, cara, a gente vai trocar uma ideia e com certeza tudo vai mudar a partir desse aulão da premonição. Beleza? Baixe o material da aula e vamos que vamos, pessoal. Tá aí, ó. Se liga aí na primeira questãozinha de probabilidade, que com certeza vai cair na tua prova. Vamos lá. A probabilidade de um determinado aluno acertar cada uma das duas últimas questões de uma determinada prova é de 70%. Acertar ou errar cada uma das questões são eventos independentes. Aí vamos lá, a nossa pergunta, o comando. A probabilidade desse aluno errar as duas questões referidas é... Então, pessoal, vamos lá. Palavra-chave, eventos independentes. Falou em eventos independentes, falou em multiplicação. Você vai multiplicar, beleza? O que está acontecendo aqui? Ele está falando das duas últimas questões. A pergunta é essa: qual é a probabilidade desse aluno errar as duas últimas questões? Então, vou colocar aqui, ó. Seria a penúltima questão e a última, não é isso? A penúltima e a última. Cabeça de gelo, organização. Pessoal, acertar e errar são eventos complementares. Se ele está falando para você, vou colocar até aqui embaixo, que a chance dele acertar cada questão é 70%, pergunta aos senhores, ó, cabeça de gelo, ó, respira, ó, antes de responder. Pô, se a chance dele acertar, ó, a chance dele acertar é 70%, qual é a chance desse cara errar? Coloca aí para mim no bate-papo. Ele está falando na questão que a probabilidade dele acertar é 70%. Cada questão. A pergunta é: qual é a chance, qual é a probabilidade dele errar? Pô, Marcão, se de acertar é 70%, são eventos complementares. Então, errar vai ser 100, será 100 menos 70. Quanto é que dá 100 menos 70? 30. Então, a chance, a probabilidade dele errar será de 30%. Aí acabou, pessoal. Não precisa nem usar a fórmula aqui, né? Aquela probabilidadezinha. É o que eu quero sobre... Nem precisa. Já está aqui, ó. A porcentagem já é a própria probabilidade. Aí vamos lá. Qual é a chance dele errar a penúltima questão? Já está aqui, ó. A chance dele errar a penúltima questão é de quanto? 30%. Qual é a chance dele errar a última questão? Também é de quanto? 30%. Por ser eventos independentes, o que, que eu faço com as probabilidades? Eu multiplico. Aí vamos lá. Método MPP. Já vi muita loucura por aí, né? Para fazer essa continha. É muito simples, né? Multiplica os caras e volta duas casas, tá? Quer achar o resultado em porcentagem, né? Multiplica e volta duas casas. Só que esse macete, ele só é válido de dois em dois. Legal? Então, o que, que a gente vai fazer aqui? Ó? Vai multiplicar. Ó, 30% vezes 30%. Ó, multiplica tudo. 30 vezes 30, 900. Aí você vai voltar sempre duas casas. Multiplica tudo e volta duas casas. Então, o resultado não é 900. O resultado é quanto? 9%. Aí, pessoal, tudo lindo.
Encontramos aqui o resultado, agora vamos analisar aqui as opções. Perdão. É menor que 10%? Sim. Ah, gabarito, letra A de aprovado no concurso da ESA. Beleza, pessoal? Essa foi a nossa primeira questãozinha. E simbora, energia lá em cima. Se você está gostando, coloca aí no bate-papo, que daqui a pouco eu vou dar uma olhada ali. Beleza? Vamos lá, pessoal. Simbora para a próxima questão. Vamos lá. Hoje é o dia da probabilidade e vai cair na tua prova. Com certeza. É um assunto que sempre cai, né? Nas provas da ESA. Caneta e papel na mão. E se você chegou agora, baixe o material da aula, pessoal. Aqui na descrição do vídeo, colocamos, né, o link do material. Então, baixe o material da aula e vamos que vamos. Está aqui, ó. Próxima questãozinha de probabilidade. Olha aí. Em cada uma de duas urnas, em cada uma de duas urnas, há três bolas. Aí vamos lá. Uma vermelha, uma rosa e uma azul. Sorteiam-se duas bolas aleatoriamente, uma de cada urna. Tá aqui. A probabilidade, ó, o comando, a probabilidade de as bolas sorteadas terem cores diferentes é de, vamos lá, cabeça de gelo. Organização. Probabilidade você tem que ter, primeiro passo é ter o quê? Organização. São quantas urnas? Duas urnas, né? Vou colocar aqui, ó. Duas urnas. Temos aqui a primeira urna e temos aqui a segunda urna. Tudo lindo? Legal? Tô indo passo a passo. Aí em cada urna temos uma bola vermelha, uma rosa e uma azul. Aqui, ó. Temos uma bola vermelha, uma rosa e uma azul. Aí, pessoal, qual é o evento? Qual é o evento? Retirar duas bolas, não é isso? Só que essas bolas tem que ter o quê? Cores diferentes. Aí eu vou criar aqui os casos. Para não se perder na questão, eu já vou criar os casos. Primeiro caso. Vamos lá. Qual seria o primeiro caso? Se eu tirar, né, a bola vermelha na primeira urna, né, tirando a bola vermelha, se eu tirar a bola vermelha na primeira urna, para ser diferente, ó, são duas bolas. Eu vou tirar uma bola da urna 1 e uma bola da urna 2. Pega a visão. Vamos lá. Não fica aí moscando, não. Se liga. Então, primeiro caso. Qual seria o primeiro caso? Eu estou considerando aqui que eu tirei a bola vermelha na primeira urna. Então, na segunda urna, só pode ser rosa ou o quê? Azul. Sim ou não? Se eu tirei a vermelha na primeira, para ser diferente, na segunda urna, só pode ser rosa ou azul. Aí eu vou brincando aqui. Segundo caso. Se eu tirar na primeira urna a bola rosa, para ser diferente, na segunda, eu só posso tirar a vermelha ou o quê? Ou azul. Tem que ser diferente. Agora, coloca aí para mim no bate-papo. Vamos ver se a gente está nessa energia maravilhosa, se você está entendendo aí o que eu estou falando. Anota aí no bate-papo. Vamos lá. Terceiro e último caso. Vamos lá. Seria eu tirar na primeira urna a bola azul. Se eu tiro na primeira urna a bola azul, pergunta aos senhores, né? Qual seria a situação, né, na segunda urna? Vamos lá, coloca aí. Para ser diferente, quais as bolas que eu tenho que tirar na segunda urna? Coloca aí, vou dar esse tempinho para você. Vamos lá. Tirei a azul na primeira. Para ser diferente,
Quais as bolas que eu tenho que tirar na segunda? Coloca aí. Vamos lá, nessa energia maravilhosa. Ô, Marcão, tudo lindo. Pô, se você tirou a azul na primeira, para ser diferente, você tem que tirar na segunda a vermelha ou a rosa. Aí, pessoal, acabou a questão. Acabou a questão aqui. Por quê? Vamos lá. Probabilidade, ó. Eu estou tirando aqui duas bolas, não é isso? Aí vamos analisar o primeiro caso. Ó, estamos aqui analisando o primeiro caso, tá? Qual é a chance de eu tirar a bola vermelha na primeira urna? Ó, vou até marcar aqui, ó. Bola vermelha na primeira urna. Qual é a chance que eu tenho? Pô, Marcão, você tem uma chance em três. Pessoal, isso funciona muito em probabilidade, tá? Troca a palavra probabilidade por chance, porque a fórmula já vem na tua cabeça, né? A fórmula ela já vem na tua cabeça, é o que eu quero sobre o total. Vai ter até uma questãozinha aí que eu vou usar a fórmula, mas no geral, cara, é só você ter essa ideia. Troca a palavra probabilidade por chance, ó. Cara, a fórmula já vem. É o que eu quero sobre o total. Pô, o que que eu quero? Ó, essa é a formulazinha que a gente monta pelo método MPP. O que eu quero sobre o total. Só que eu tô até evitando de falar dela. Porque não precisa. Pô, o que que eu quero? Eu não quero uma bola vermelha? Então eu tenho uma chance em quantas? Em três. Tá? Então, há uma ligação, ó, entre a fórmula e a palavra chance. Legal? Né? Vamos lá. Agora, vamos lá, pessoal. Simbora. Caraca, eu estou um pouquinho gripado. É o inimigo agindo aqui na nossa aula. Vamos lá. Agora, na segunda urna, eu vou pegar uma rosa ou a azul. Então, na segunda urna, qual é a chance que eu tenho de pegar uma rosa ou azul? Pô, Marcão. De você pegar a rosa ou a azul, você tem duas chances em três. Não é isso? Então, pessoal, é só multiplicar que eu já encontro aqui o resultado, né, do primeiro caso. Só que aí, pessoal, esse resultado ele vai se repetir no segundo e no primeiro. Vai dar o mesmo resultado. Em outras palavras, é só pegar essa probabilidade e multiplicar por quanto? Por 3. Ao invés de você fazer cada uma separadamente e perder mais tempo na prova, você faz a primeira e multiplica por quanto? Por 3. Por quê? Vai dar o mesmo resultado. Aí, pessoal, multiplicando aqui por 3, ó, ficou fácil. Vou simplificar aqui, ó, vou passar o facão aqui. Organizando ali a bagunça. 2 vezes 1, 2. E embaixo, mantenho 3. Olhando a resposta, letra C de churrasco da aprovação. Então, pessoal, recapitulando aqui. Eu fiz o primeiro caso, não é isso? Só que o resultado do primeiro caso vai acontecer no segundo e no terceiro. Então, qual é a malandragem? É você pegar o resultado do primeiro caso e multiplicar por quanto? Por 3. Por que que eu estou multiplicando por 3? Porque isso vai se repetir 3 vezes. Ah, Marcão, fiz o primeiro, fiz o segundo, fiz o terceiro e depois eu somei tudo. Está errado? Não, não está errado. Só que você perdeu tempo. Né? Acho o primeiro e multiplica por quanto? Por 3. Beleza? Gabarito. Letra C de casa. Questãozinha maneira, né? Então, pessoal, simbora para a nossa próxima questão de probabilidade. Esse aulão tá lindo, né? Coloca aí no bate-papo para mim. Tá tudo lindo? Coloca aí, pessoal. Tá tudo lindo? E aí, vocês estão gostando desse aulão de probabilidade? Gostaram das duas primeiras questões? Legal, né? Pessoal, você que está chegando agora, baixe o material da aula. Vou ficar repetindo isso aqui toda hora. Porque baixando o material da aula, você entra para a nossa lista VIP MPP. É isso aí.
Você entra automaticamente para a nossa lista. E todas as segundas e quintas vai chegar para você um conteúdo gratuito e exclusivo através do seu e-mail. Então fique atento aí sempre no seu e-mail, beleza? Vamos lá, pessoal. Próxima questãozinha. Olha aí. Um pai propõe um jogo ao filho. Vou lançar esta moeda 3 vezes. Cada vez que der cara, você ganha R$3. E cada vez que der coroa, você perde R$2. A probabilidade que o filho tem de ganhar R$4. Então, pessoal, para o lançamento de 3 moedas, existem várias situações, beleza? Mas somente uma delas vai atender o que o probleminha está pedindo, que seria dele ganhar R$4. Qual é a situação que vai dar esses R$4 para o filho? Vamos lá. Vou colocar aqui o caso, né? Seria sair 2 coroas. Perdão. Sair 2 caras, né? Eu falei coroa. Sair 2 caras e 1 coroa. Esse é o único caso que ele consegue ganhar R$4. Por quê? Ó, 2 coroas. Aí eu vou fazer aqui a continha. Lembrando, tô confundindo coroa com cara, mole. Vou até anotar aqui, cara. Ó, cara é o K, beleza? Eu sempre me enrolo com isso. E coroa é o C, beleza? Então aqui, ó, retificando, vamos lá. 2 caras e 1 o quê? Coroa. Por que que isso vai dar R$4 para ele? Quando dá cara, ele ganha quanto? R$3. E quando dá coroa, ele perde R$2. Então, 2 caras, ele ganhou R$3 em cada uma. E 1 coroa, ele perdeu quanto? 2. Então, isso daí, pessoal, vai dar quanto para ele? R$4. Então, eu já sei o evento que dá esse resultado para ele, né? Ou seja, o resultado dele ganhar quanto? R$4. Tem que ser 2 caras e 1 coroa. Mas aí, pessoal, moeda, né? 50-50. 50% é a mesma coisa que meio. Então, qual é a chance de dar cara? O resultado sair cara? É 1 chance em 2. Qual é a chance de sair coroa? É a mesma. 1 em 2. Ou seja, 50% para cada uma. Meio é a mesma coisa que 50%. Então, vamos lá, pessoal. Olhando aqui o evento, ó, 3 moedas, ó, beleza? Vou colocar aqui, ó, 3 moedas. Qual é a chance da primeira moeda ser cara? Aí você vai olhar aqui, pô, ele tem 1 chance em 2. Qual é a chance da segunda moeda ser cara? Novamente, 1 em 2. Qual é a chance da terceira moeda ser coroa? É mesmo, 1 em 2. Então, essa seria a probabilidade, não é isso? Só que quando ele não fala a ordem, você tem que multiplicar pela permutação dos elementos. Por quê? Quem me garante que saiu nessa ordem? Por exemplo, poderia ser coroa, cara e cara. Poderia ser cara, coroa e cara. Então, pessoal, quando ele não fala a ordem, tem que pegar o resultado e multiplicar pela permutação dos elementos. É sempre assim. Então, olhando aqui, pessoal, eu tenho uma permutação com repetição, porque tem elemento repetido. Então, vai ser 3 fatorial. Olha que questão bonita. 3 fatorial dividido por quanto?
por 2 fatorial. Aí ficou fácil, pessoal. Aí é a continha, né? Aí vamos lá, organizando aqui a bagunça, né, para achar a probabilidade. Vai ficar 1 sobre 8, porque 2 vezes 2 vezes 2 vai dar 8. E 3 fatorial sobre 2 fatorial é 3. Ó, fazendo aqui a continha, ó, vou simplificar aqui, ó. Pou, vai dar quanto? 3. Aí, pessoal, finalizamos. 3 vezes 1, 3. Então, o resultado seria 3 oitavos. Qual é o gabarito? Letra D de Deus. Beleza? Então, pessoal, essas questõezinhas de cara e coroa, cuidado. IPC. Importante pra caramba. Anota isso aí, hein? No final, tem que multiplicar pela permutação dos elementos. Porque ele nunca fala a ordem, né? Ele não estipula ali a ordem. Pô, duas caras e uma coroa, né? Pô, uma coroa e duas caras, ele não fala para você a ordem. Então, sempre vai multiplicar. IPC. Achou o resultado? Isso aqui é até fácil, né, de achar. Achou o resultado? Multiplica, ó, multiplica pela permutação dos elementos. Sempre. Tá legal? Achou o resultado? Multiplica pela permutação dos elementos. Legal? Agora vamos lá, pessoal. Próxima questãozinha. Simbora. Olha aí a próxima questãozinha. Olha aí, vamos lá. Simbora. Olha aí. Entre seis deputados, 3 do partido A e 3 do partido B, serão sorteados 2 para uma comissão. A probabilidade de os dois deputados sorteados serem do partido A. Moleza. Então, qual é o meu evento? Sortear 2 deputados. Então, já vou colocar aqui, ó. Probabilidade, ó, 2 tracinhos, ó. 2 deputados. Aí, pessoal, qual é o bizu? Você não está acreditando? Porque ainda nem meti a mão na fórmula. Eu só estou usando a técnica. Ó, probabilidade. Troca a palavra probabilidade por quê? Por chance, né? Qual é a chance? O que que eu quero, né? Eu quero que o deputado seja do partido A. Então, qual é a chance, né, do primeiro deputado sorteado ser do partido A? Pô, Marcão, eu tenho 3 chances em quantas? Em 6. Né? Eu tenho 3 chances em 6. O que que eu quero? Ó, usando a fórmula, o que que eu quero? Partido A. Então, pô, eu tenho 3 chances em quantas? Em 6. Legal? Show de bola? Agora, beleza. Vou sortear o segundo. Só que o segundo também é do partido A. Aí o aluno esquece. Pô, você já sorteou um. Pô, se você já sorteou uma pessoa, então agora eu não tenho mais 3 no partido A. Né? Eu não tenho mais 3 pessoas do partido A. Eu tenho quantas? 2. E agora eu não tenho mais um total de 6 deputados. Eu tenho o quê? 5. Porque eu já sorteei, né, um elemento anteriormente. Né? O inimigo agiu, eu sei. Parece que eu estou aí do seu lado. Tô passando, parece que eu estou dando visto aí nos caderninhos. Né? Eu sei que você esqueceu de fazer isso. Ou se você fez aqui no partido, você não diminuiu no total. Você tem que diminuir nos 2. Legal? Agora vamos lá, de novo. Respirou. Ó. Qual é a chance de eu tirar o cara do partido A novamente? Pô, Marcão, agora eu tenho 2 chances em quantas? Em 5. Aí eu vou multiplicar e vou achar o resultado. Só que aqui, pessoal, vamos lá, vou dar um Thundercat Roa.
Ó, 3 vezes 2, 6. Ó. Simplifiquei. Né? Então, aqui, pessoal, vai sobrar 1 em cima, né, que eu estou simplificando. Vai dar 1 quinto. Olhando ali as opções, gabarito, ó, letra D de dado. Show? Beleza? Mais uma questãozinha, só usando a técnica da chance. Né? É chance de acontecer. Isso aí a fórmula vem. É o que eu quero sobre o total. O que, que eu quero? Que ele seja do partido A. Então, no primeiro caso, eu teria 3 chances em quantas? Em 6. Agora, no segundo. O segundo cara, ele tem que ser do partido A. Opa, já saiu um cara de jogada. Fiz o primeiro, ó, então já tenho menos uma pessoa no grupo. Então, agora, a minha chance mudou. Eu tenho agora 2 chances em quantas? Em 5. Legal? Gabarito, letra D. Coloca aí para mim. Tá tudo lindo? Vamos lá. Tá tudo lindo? E, pessoal, fiquem ligados. Já tá chegando a hora. Né? Daqui a pouco, vamos trocar uma ideia sobre o aulão da premonição da ESA. Tá? Vamos trocar uma ideia sobre a nossa pré-venda exclusiva. Cara, fiquem ligados, está faltando um pouquinho para a gente terminar a nossa aula. E no final você pediu, não pediu? Nós atendemos. O que é o aulão da premonição? É um curso de revisão. É o que você precisa para passar na ESA. Né? Agora não adianta mais você ficar igual um louco aí, pegando um monte de teoria. Agora é a hora de você dar o tiro certo. E essas 40 questões desse aulão vai fazer toda a diferença, pessoal. Daqui a pouco a gente vai trocar uma ideia com vocês. Beleza? Vamos lá, pessoal. Passando aqui para a nossa próxima questãozinha. Vamos lá. Olha aí. Olha aí a nossa próxima questãozinha. Está aqui, ó. Caneta e papel na mão. A mesma energia do início. Vamos lá. Para cima, é probabilidade na veia. Vamos lá. Em uma determinada urna foram colocadas 20 bolas numeradas de 1 a 20. Beleza? Palavrinha mágica. Qual a probabilidade de se retirar uma bola dessa urna que apresente um número maior que 7 e primo. Então, pessoal, maior que 7 primo, de 1 a 20. Então, vamos lá. Eu tenho quantas bolas aqui? Eu tenho 20 bolas, é isso? Só que dessas 20 bolas, né, as bolas foram numeradas. O que ele está querendo? O que eu quero? Eu quero que essa bola tenha um número maior que 7 e primo. Então, a primeira coisa que eu vou fazer aqui. Vamos lá. De 1 a 20, quais seriam os números maiores que 7? Olha aí, os números maiores que 7. Seria o 8? Por favor, hein? Dá uma olhadinha aqui para ver se eu vou esquecer algum número. Porque o inimigo, às vezes, eu estou um pouquinho gripado, ó. Tio Marcão está ficando velho. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15... 16, 17, 18, 19, 20. Então, desses 20 números, o que, que eu quero? Vou até colocar aqui a formulazinha que você está com saudade, né? Mas nem precisava. Ah, Marcão, faz aí uma com a fórmula. Mas nem precisava. Beleza. Ó, a formulazinha é essa, pelo método MPP. É o que eu quero sobre o total. Então, para formalizar, o que eu quero? Colocar aqui, ó, o que de quero. O que, que eu quero desses 20 números? Pô, Marcão, eu quero que o número seja maior que 7 e primo. Então, ó, maior que 7 e primo. É isso que eu quero. Né? Beleza. E o total? Pô, o total seria o total de bolas. Eu não tenho 20 bolas, né? Então, seriam 20 números. Então, o total seria 20. A pergunta é, o que eu quero? Eu quero um número maior que 7 e primo.
Aí eu vou olhar aqui, ó, maior que 7 e primo. Vamos lá. 8, não, 9, 10, 11. Ó, o 11 é primo. O que é um número primo? É divisível por 1 e por ele mesmo. 12, ó, 13, 14, 15, 16, 17, 18 e 19. Então, teríamos aqui 4 números maiores que 7 e primo. Aí acabou, pessoal. Probabilidade é o que eu quero sobre o total. Vai ficar 4 sobre 20. Passando para a porcentagem, é só você multiplicar por 100. Quer achar o resultado em porcentagem? Multiplica por 100. 100 dividido por 20. 100 dividido por 20 vai dar 5. 5 vezes 4, 20. Então daria 20%. Gabarito, letra A, de aprovado na ESA. Mas, pessoal, eu usei aqui a fórmula só para formalizar, né? Mas nem precisava, né? Probabilidade. Toca a palavra probabilidade por chance. Pô, qual é a chance, né, dele ser maior que 7 primo? Aí você olha aqui, pô, Marcão, tem 4 chances em quantas? Em 20. Eu só usei a fórmula nessa questão para formalizar, mas mais uma que nem precisava usar a fórmula. Era só você usar a palavra, ó, chance. Cara, e isso ajuda muito na hora da prova. Às vezes, em probabilidade, menos é mais, né? Menos é mais. É só você usar ali, ó. Pô, probabilidade, chance. Pô, qual é a chance de acontecer isso? Pô, Marcão, eu tenho 4 chances em quantas? Em 20. Legal? Beleza? Gostaram da aula? Sensacional, né? Agora, pessoal, essa foi a nossa última questãozinha e vamos trocar uma ideia sobre o nosso curso de revisão para ESA. É a reta final, pessoal. Vamos juntos nessa. Você pediu, nós atendemos. Tá aqui, ó, tudo bonitinho para você, ó. Agora, pessoal, é de verdade, é a sua aprovação que está em jogo. Vamos lá, vou trocar uma ideia rapidinho aqui com vocês, ó. Vamos lá. Preste atenção aqui, pessoal. Tá aqui, já tá aí no teu material, ó. Tá aqui, ó. Pré-venda exclusiva. Aulão da premonição da ESA. Pessoal, para você participar da pré-venda exclusiva, é muito simples. Você vai mandar uma mensagem para o nosso WhatsApp. Qual é a mensagem que você vai mandar para o nosso WhatsApp? Já está tudo aqui. O WhatsApp está aqui, ó. E aqui está a mensagem. Qual é a mensagem que você vai mandar para o nosso WhatsApp? Quero participar da premonição da ESA. Simples assim, né? WhatsApp, mensagem. Você vai digitar lá, ó, não esquece aqui do 021, ó, pelo amor de Deus, ó, coloca o 021, se você é de outro estado, que não seja o Rio, né? Vai lá, cadastrou o númerozinho, salvou lá nos seus contatos, pá. Vai mandar uma mensagem pra gente. Quero participar da premonição da ESA. Vou até marcar aqui, ó, essa é a mensagem que você vai mandar, ó. Quero participar da premonição da ESA. Pessoal, pré-venda exclusiva. O nome já é bem sugestivo, né? Qual é a jogada, pessoal, da pré-venda exclusiva? Essa pré-venda, ela vai acontecer no dia 19/7. Né? No dia 19/7, vamos enviar para você o link de venda do curso, da pré-venda exclusiva, ou seja, o seu investimento será menor. Você vai pagar menos, numa linguagem nossa. Marcão, tá falando muito bonito. Então, vamos lá. Cara, você vai pagar menos, o seu investimento será menor. Mas somente será contemplado com esse link, só vai participar da pré-venda exclusiva a galera que mandar essa mensagem. Quero participar da premonição da ESA. E o númerozinho está aqui. É muito simples. Você vai pegar agora o teu telefone,
vai cadastrar aí o número, vai salvar o número e vai mandar essa mensagem agora, já manda agora pra gente, né? Mandou a mensagem, cara, já tá aí, já tá garantido aí o seu link da pré-venda exclusiva. E falando rapidamente do aulão da premonição, pessoal, a galera aí já tá ligada, né? Você pediu, nós atendemos. O aulão da premonição nada mais é que um curso de revisão. 40 questões, pessoal. 40 questões selecionadas, escolhidas a dedo ali por mim e pelo tio Renato. Com certeza, essas 40 questões farão toda a diferença no dia da sua prova, pessoal. Vai ser a ponte para a sua aprovação. Vários alunos, né? Vários alunos que já estudaram com a gente. Cara, isso aí é o relato. Por isso que a gente sempre fala o depoimento no início da aula. Cara, marca um aulão da premonição. Todo concurso que sai é aulão da premonição. Por quê? É aquela revisão. Você já está cansado aí de teoria, de ficar pegando o livro. Então, cara, tá aqui, ó, a solução para os seus problemas. Aulão da premonição da ESA. Tá? É um curso de revisão com 40 questões que, com certeza, vai mudar a história da sua vida com a matemática. Beleza? Então, se você quer participar dessa pré-venda, a pré-venda exclusiva, que vai rolar no dia 19, é só você mandar essa mensagem para o nosso WhatsApp. Qualquer dúvida, claro, entre em contato com a gente. Tá? Mas lembrando, você só vai participar da pré-venda, só vai participar da pré-venda a galera do WhatsApp que mandar essa mensagem. Beleza? Recado dado. Gostaram aí da surpresa, não falei? Então, pessoal, agora é com vocês. Vai lá e manda essa mensagem. Já cadastra aí o número, já salva o número aí no seu celular e já manda essa mensagem pra gente. Beleza? E, pessoal, tá aí a nossa mensagem. A nossa mensagem que eu falei que eu vou colocar aí em todos os alunos, cara. Essa mensagem pra mim, ela toca mesmo, né? Toca o meu coração de uma forma muito positiva. Olha que bacana, pessoal. Lembre-se que o estudo é a estrada que levará você onde deseja chegar. Então, o estudo é a estrada que vai levar você onde deseja chegar. Aonde você deseja chegar, né? A galera que está assistindo esse aulão. Aonde você deseja chegar? A ESA, em Três Corações, né? Onde fica a maioria dos guerreiros, né? Pô, Marcão, quero ser infante, infantaria, combatente lá em Três Corações. Pô, então, aonde deseja chegar? A ESA, né? Eu quero chegar na ESA, Marcão. Quero estar lá com a minha farda, para a minha família ter orgulho. Eu vou vencer, eu vou. Tenho certeza que eu vou conseguir o meu objetivo. Eu também tenho essa certeza. Ainda mais agora com premonição da ESA. Cara, vamos de mãos dadas rumo à sua aprovação. Beleza? Tudo lindo? Matemática é o quê, pessoal? Para passar. Valeu, um forte abraço.